Hoje, numa visita porta a porta no bairro de Eugênio Lima, a mensagem do líder do PP centrou-se na Casa Parlamentar. A Assembleia Nacional tem sido, para o líder do PP, um lugar de lavagem de roupa suja e até de violência física entre os deputados. Uma das propostas de Amândio Barbosa Vicente é reduzir o número de deputados pela metade. A reportagem com Dinora Almeida e Andrew Lopes. Um lugar de lavagem de roupa suja e de violência física é o que se transformou o Parlamento cabo-verdiano. Palavras do líder do PP numa caminhada ao bairro de Eugênio Lima, na cidade da Praia. Redução do número de deputados, limite de mandatos de todos os cargos eletivos e a figura do impeachment que merece ser implementada em Cabo Verde são algumas das propostas de Amândio Barbosa Vicente. O Parlamento cabo-verdiano tem sido um lugar onde deputados daquele 12 grupos, um camisifla, nome, também é um lugar onde de cantiga, de escárnio, de maldizer, até violência física de acontecer no Parlamento. Nossa proposta é reduzir o Parlamento cabo-verdiano para metade. Jamflanhos, mas se Portugal, bem na nosso bote, Portugal tinha 1.440 deputados e demais. E se não bem na bote de Portugal, nós não tinha apenas 12 deputados. Mas no futuro, o objetivo do PP é ainda chegar a 20 deputados. E no que se refere à reforma de Estado dentro do Parlamento, todo cargo que foi eleito, 12 mandatos no máximo. E outra proposta ainda mais forte, que é questão de impeachment. Não tem que trazer aquele figura ali para Cabo Verde, porque às vezes políticos te abusam, te saem de norma. O povo tem que aguentar 5 anos. Você vota PP nas vezes? Da vota. Nós vota Partido Popular para, na verdade, a partir de dia 19, não tem pelo menos um ou dois representantes no Parlamento para uma política diferente. Os partidos novos têm que entrar na Casa Parlamentar, só assim Cabo Verde sai da situação que se encontra, diz o PP, apelando ao voto no seu partido para que no Parlamento possa defender o interesse do povo.